Ângela já pensa no cardápio do almoço da Páscoa no mercado do Ver-o-Peso em Belém. A gente vai fazer ele frito e também eu vou comprar o filhote para fazer num tucupi. O seu Sebastião correu com o objetivo de garantir o camarão rosa para a Semana Santa. É que você escolhe, tá vendo? O supermercado está embalado, aqui você verifica e escolhe o que você quer. Embora uma pesquisa do DIEESE tenha apontado reajuste nos preços em espécies de peixes como a pirapema, o camurim e a pescada amarela, a freguesia por aqui está satisfeita com a tabela de comercialização. Tá bom o preço, tá bom, tá ótimo, tá. 8 agora. Eu venho aqui comprar peixe aqui. Aqui é o mais barato, aqui é mais em conta, você escolhe o peixe que você quer. Uma época do ano em que o lucro é garantido. Te espero umas boas vendas para a Semana Santa, conta da grande quantidade de pessoas que vêm para cá, né? Nesse costume de comer o camarão, comer o caranguejo, comer o peixe em si. O horário de abertura do mercado na Semana Santa está na pauta de negociações dos peixeiros com a prefeitura. O secretário pediu que ficasse estendido o horário até às 18 horas e nós concordamos, né? Fechamos o acordo até às 17 horas, porque também nós temos que fazer a limpeza do mercado diária, né? Isso é custeado pelos peixeiros aqui do mercado do Ver-o-Peso. O horário de comercialização aqui na Pedra do Ver-o-Peso é outra questão polêmica. Os peixeiros exigem que esse horário seja cumprido, ou seja, que não se estenda para além das 6 horas da manhã, no período da Semana Santa. Para que não possa se estender justamente no encerramento, para que não haja a concorrência de venda a varejo com o mercado municipal, para também que não venha trazer transtorno para a gente, né?